Chico Xavier, Parnaso de Além-Túmulo, Espírito Fagundes Varela. Imortalidade. Senhor, Senhor, que os verbos luminosos do amor, da perfeição, da liberdade inflamem minhas vozes neste instante. Que o meu grito bem alto se levante, conduzindo a mensagem benfazeja das esperanças para a humanidade. Senhor, Senhor, que paire sobre o mundo a luz do teu poder inigualável, que os lírios te saúdem perfumando os arrebóis, as noites, as auroras. Hinos de amor que os pássaros te elevem dos seus ninhos de plácida harmonia, que as fontes no seu doce murmurio te bendigam com terna suavidade, que todo o ser no mundo se descubra perante a tua excelsa majestade, saturado do amor onipotente que promana abundante do teu seio. Senhor, que a minha voz altissonante se propague entre os homens, que a verdade resplandeça na terra da amargura. Ó Pai, tu que removes o impossível, que transmudas em rosas os espinhos e que espancas a treva dos caminhos com a luz que afirma a tua onipotência, permite que minha alma seja ouvida na vastidão do mundo do desterro, que os meus irmãos da terra me recebam como o ausente invisível, rede vivo. Irmãos, eis-me de novo ao vosso lado. Venho de esferas lúcidas, radiosas. Atravessei estradas tenebrosas e sendas deslumbrantes e estelíferas, empunhando o saltério da esperança. Pude transpor abismos de ouro e rosas, sendas de sonho e báratros escuros, planetas como naus sem palinuros nos oceanos do éter infinito. Contemplei vias lácteas assombrosas, visões de sóis eternos confundidas, entre estrelas igníferas distantes, vi astros portentosos desferindo harmonias de amor e claridades e humanidades entre humanidades povoando o universo esplendoroso. Descansei sobre as ilhas de repouso, em lindos arquipélagos distantes, habitei os palácios encantados, em retiros de amor calmo e sereno, onde o solo é formado de ouro e neve, onde a treva e onde a noite são apenas recordações de mundos obscuros, onde as flores do afeto imperecível não se emurchecem como sobre a terra. Lá nesses orbes lúcidos divinos, o amor, somente o amor, nutre e dá vida. Somente o amor é a vibração de tudo. Vi céus por sobre céus inumeráveis, mundos de dor e mundos de alegria, em luminosidades e harmonias, aos beijos arcangélicos da luz, que é mensagem de Deus por toda a parte. E apenas conheci um pormenor, um detalhe minúsculo, um fragmento da criação infinita e resplendente. A morte é o anjo luminoso da liberdade franca, jubilosa, quando a esperamos tristes e abatidos, quando nos traz imácula e sublime, a chama da esperança dentro da alma, amando-se da vida os bens mais nobres. Se o mundo abafa em nós toda a alegria, roubando-nos afetos e consolos, martirizando o coração dorido na cruz dos sofrimentos mais austeros. A morte corrobora as nossas crenças,
as nossas esperanças mais profundas, rompendo o véu que encobre à nossa vista o eterno panorama do universo, e aponta-nos o céu à imensidade, onde as almas ditosas se engrandecem, outras almas guiando em labirintos para a luz, para a vida e para o amor. Que representa a Terra ante a grandeza de tantos sóis e orbes luminosos? É somente uma instância pequenina, onde a dor e onde a lágrima divina modelam almas para a perfeição. É apenas um degrau na imensidade, onde se regenera no tormento. Quem se afasta da luz e da verdade, ela é somente o exílio temporário, onde se sofre a angústia da distância dos que amamos com alma e com fervor. Morte, que te abençoem sofredores, que te bendiga o espírito abatido, já que és a terna mão libertadora dos escravos da carne, dos escravos, das aflições, das dores, da tortura. Bendigo-te por tudo o que me deste, pela beleza da imortalidade, pela visão dos céus resplandecentes, pelos beijos dos seres bem-amados. Senhor, Senhor, que a minha voz se estenda como um canto sublime de esperança sobre a fronte de todos quantos sofrem, ansiando mais luz, mais liberdade, no orbe da expiação e da impiedade.